Acompanhando aqui a saída do bloco da bicicletinha, saiu da Praça da Bandeira, agora nesse momento na Avenida Bandeirantes. E a previsão é que o bloco termine às 3 horas da manhã no viaduto Santa Teresa. Um bloco diferente, que é sobre duas rodas, sem bateria, as bicicletas vão com sistema de som e sempre trazendo a pauta da bicicleta como meio de transporte. Eu tô fazendo com ele.